Olha, gente, é a vossa aqui tentando evitar que a minha live. Por favor, tá ruim. Eu acho que nos bastante na área cópia. Olha, gente, eu tô tentando aqui, ó. Acabou de chegar a igreja. Aí, vou cair aqui. Pronto. Então, eu acabei de chegar da igreja. Foi umas 10 play. Meu Deus, gente, meu Deus. Essa parte marcando. Eu quero. Ai, meu Deus. Se ligar lá, eu vou te dar. E aí, acabou, eu faço outro vídeo mostrando.